falei que essas maçãs são pra santa. Oxi, mas é só uma, só sozinha. Tá bom, vá. Vou escolher uma boazinha aqui pra ti, hein? Tu só podia ter nascido nessa terra mesmo. E outra terra tu não cabia. Não cabia mesmo. Tá, então toma essa maçã aqui pra ti e vai-te embora. Está parecendo um palacete. Vai só agora com um casal lá. Está perfeita para ti, ô sem pedra. E? Família de bacana. Eles vão me tratar bem de cachorro, não vou lá não. O filho da dona morreu há pouco tempo. Ela vai gostar de tudo. Eu não vou. Você vai e tá decidido, mano. Sabe que Dalva estava certa. A gente nessa vida só pode sair ladrão. Ladrão, ladrão, ladrão. A gente só sabe passar fome e ser ladrão. Já ladrão na cana hoje? Já ladrão na cana hoje?